quero apresentar dessa vez, o Arco PSX Force Drive LT. Foi comprado pelo João, conhecido desde o ano passado lá de Mafra, se deslocou 540 km para vir me conhecer pessoalmente, tomar umas dicas, um treinamento breve, ver se o arco dele estava de acordo com as especificações dele, né? Ele comprou comigo e meu parceiro dos Estados Unidos, o Santos, partiu direto para ele. Acabou comprando mais alguns itens. Esse arco ele tem 31 polegadas de ATA, 7 de brace e dispara flechas aos seus 336 pés de velocidade por segundo. Ele é um arco que veio na linha do antigo Vendetta, do Revenge. Um arco muito bom, muito estável, atira muito bem, né? E é sempre bom essa linha tá. Pessoalmente, como o João está aqui, detalhes sobre a compra, sobre o negócio, né? Como eu falei, ele se deslocou 540 km, 12 horas de viagem, deu, né, João? 10 horas de viagem, né? 10 horas de viagem. É, para chegar até aqui, passou a noite em casa e tal, ele é dele. Eu queria que ele desse umas palavras sobre o negócio, né? Depois a gente vai fazer uns tirinhos a 20 metros. Pra ver como é que ele tá. Esse arco é de 50 a 60 libras. Apertamos todo, tá com 60 libras. Fizemos algumas correções de ancoragem e de postura. Agora a palavra é com ele. Bom, assim como eu já contei com o Gilberto, né, eu sempre tive interesse na arquearia. E quando decidi comprar um arco, naquela afobação, eu comprei o primeiro que apareceu. Eu não indico para ninguém fazer isso nesse campo, para quem está iniciando a arqueria, até porque vai surgir dúvidas e provavelmente uma pessoa, qualquer pessoa que não seja, no caso de Gilberto, que ele é representante, né, dessas marcas, então você consegue tirar todas as dúvidas com ele, porque isso vai surgir. Questão de negociação. Foi tranquilo, tanto da parte dele, né, que falou de prazo, entrega, confiança de ambos os lados. E, bom, agora deu certo vir aqui, faz uns 3 meses, né, que chegou o arco. Novembro, acho que foi, 4 meses, 5 meses. E deu certo vir aqui pra gente fazer uns ajustes finais aí e pegar mais umas dicas com ele. E fica a dica pra quem quiser adquirir um arco. Principalmente iniciante, aí fala com o nosso amigo Gilberto aí, que com certeza vai ser bem atendido. Agradeço as palavras do João, acho que isso por si só já comprova a idoneidade da parceria, da representação. Eu e o Sandro presente trabalhando juntos com isso aí. Como ele falou, correu tudo bem, questão de prazo, de valores, de pagamento, de entrega. Tanto que ele está aqui na minha casa hoje, como eu falei, ele viajou quase 12 horas aí, se deslocou 540 km para estar aqui. Isso eu não preciso nem me falar, que além de me encher de orgulho, me deixa muito feliz mesmo, porque eu conheci e fiz mais um grande amigo, como eu tenho pelo Brasil afora, ele é mais um para somar. Minha recepção aqui sem comentários, não precisa nem dizer nada. Feliz que tenha gostado, que tenha valido a pena, né? Que tenha sido válido a viagem, o esforço de estar aqui, essa espera, programação, combinamos já 3, 4 vezes, acabou furando, não deu certo, mas esse final de semana deu. Nós vamos lá então fazer uns tirinhos a 20 metros, para ver como é que o arco se comporta, o João, para ver como é que ele tá com o arco. Mais uma vez falando, dei apenas mais alguns ajustes, corrigi a ancoragem e a postura dele, foi só baixar do pip, reajustado a potência, apertamos todos os parafusos para dar 60 libras, que ele já estava se sentindo confortável. Então agora nós vamos comprovar para vocês, velho. Vamos lá então. Notem que uma boa postura e uma boa ancoragem fazem uma grande diferença no final do tiro, no agrupamento.
O João tá ancorando corretamente. Tremendo um pouco. Puxada tá. Tá certo, a postura, a ancoragem. Depois de umas polares aí vai treme um pouco mesmo, né, João? Ah, sim, sem dúvida. O João está usando as flechas Predator da Carbon Express, especificadas segundo o programa One Target que eu estou usando para selecionar o spine correto, tamanho, pontas.